voltamos aonde tudo começou. O primeiríssimo grande prêmio válido pelo campeonato mundial foi disputado aqui em Silverstone, em 1950, com Giuseppe Farina no alto do pódio e o domínio da Alfa Romeo. Ele venceria aquele campeonato com uma pontuação total ao final da temporada de 30 pontos. Como os tempos mudam! Vamos ver quem chega ao topo do pódio hoje. O circuito de Silverstone tem 5,8 km, um total de 18 curvas e, é claro, está acostumado à chuva. Não vai haver DRS disponível nessas condições, mas as retas Wellington e Hangar ainda dão boas oportunidades para aproveitar o vácuo e ultrapassar. E quem me acompanha hoje para mais uma corrida é Anthony Davidson. Vamos falar sobre Andrade. Ele vai para a corrida liderando confortavelmente o campeonato. Não quero dizer que o título já está decidido, mas seria necessário algo muito especial ou catastrófico para mudar o panorama. Certamente a situação poderia ser pior, mas não dá para entrar na pista de salto alto. No momento em que você acha que não vai acontecer nada de errado, é justamente e geralmente quando as coisas dão errado. Depois de um treino classificatório fantástico, é hora de conferir como o grid de largada vai ficar. Andrade se alinha na pole e largando ao lado está o Lucas Weber. Continuando com o grid, nós temos Bottas, Hamilton, Max Verstappen e Butler, Russell, Hülkenberg, Stroll e Sebastian Vettel, Kubica, Leclerc, Sérgio Pérez e Norris, Gasly, Raikkonen, Carlos Sainz e Antonio Giovinazzi. Albon e Daniil Kvyat completam o grid. Logo as luzes vão se apagar. É hora de irmos para a pista. A equipe está correndo em casa. Todos esperam que você impressione hoje. Tá ok, Jeff, tá ok. Ó, galera, que legal. Vou mexer o controle aqui pra cima, ó. Pra baixo, ó. Que legal. Você viu que legal? Pro lado, ó. Ó. Barato. Pro outro lado. Pra cima, ó lá. Muito legal isso, né? Desde já, meus queridos, não se esqueçam de deixar aquele like para nos ajudar, tá? Comentem aí. E galera, eu só tô fazendo esse vídeo devido à quarentena, né? Pra dar uma ajuda aí pro canal, pra ter conteúdo. É um canal de entretenimento. Então, espero que vocês curtam esse vídeo, se divirtam. É um vídeo bem dinâmico que eu tô fazendo, né? Pouquinho de comédia. Com o senhor Raimundo e o Leandrovski. Né? O senhor Raimundo é o comentarista e o senhor Leandrovski é o narrador. E eu espero que vocês gostem, galera. Se não houver muita repercussão, aí eu vou parar de vez, galera. Não vou mais filmar esses vídeos do jogo do PS4 2019 Fórmula 1, tá? Só se vocês gostarem mesmo, aí eu continuo. Senão eu dou uma segurada. Eu paro, só fico com as miniaturas mesmo. Só tenho a agradecer a vocês. Vamos lá para esse vídeo que tá bem legal. Só um comentário, tá? Eu troquei o carro, nós não estamos mais com a McLaren. Agora eu tô com a Racing Point, né? A antiga Force India, e parece que para 2020 agora já mudou o nome de novo dessa equipe. Meu Deus, como muda o nome, né? E é o melhor carro do jogo, galera. Por incrível que pareça, é melhor que a Mercedes, não dá nem pra acreditar, né? Será que eu tô pensando aqui? Como tá chovendo, normalmente eu tiro um pouco do combustível, o carro fica mais leve e mais ágil. Mas como tá chovendo, é capaz de me faltar combustível depois. Acho que eu não vou tirar muito combustível, não. Vou deixar assim. Tirei só um pouquinho, só. Vamos pra volta de apresentação. Estamos... Precisamos garantir que está tudo ok antes da largada. Queremos elevar a temperatura dos pneus e dos freios, mas precisamos manter o motor frio, então não aumente muito a rotação. Galera, na chuva, hein? Como é que será que vai ser essa corrida? Somos pole position, mas não sei não, viu? Vamos ver o que nos guarda essa corrida. Que é muito cheio de curva. Apesar que eu tô com um excelente carro. Na
teoria é pra ser uma corrida bem tranquila pra mim, tá, galera? Vamos ver aí como vai ser essa corrida na chuva. Olha o meu parceiro ali, o Lucas Weber. Estamos em dupla, galera. Vai dar a largada. Vai ser uma corrida emocionante na chuva. Larga os carros. Vai o Leandro, o Weber. E o Weber toma a frente do Leandro. E o Bottas também. Leandro cai para a terceira posição. Não é possível, seu Raimundo. É, ele até comentou ali, né? O carro tá pesado e isso aí atrapalhou um pouco a largada. Mas sim, tá com excelente carro para recuperar. E lá vai o Leandro tendo já dar o bote no Bottas. Vocês vão acompanhando aí. Vamos ver por outro ângulo. Lá vai o Leandro pra cima do Bottas. Passo, Bottas! Agora vamos em busca ao companheiro Weber. Lá vai o Leandro pra cima do Lucas. Muita chuva, galera, muita chuva, a chuva tá forte. Tenso esse começo de largada. Ô, Leandro, o negócio aí tá pegando. Eu não vou com você. Só isso, senhor Raimundo. Ele tá com um bom carro, ele vai se recuperar. Esse aí é outro carro, né? É outra tecnologia. É, tá sendo o melhor carro aqui do jogo. O Leandro vai se dar muito bem esse cabra aí, com esse carro. Vai levar esse campeonato aí nas costas. É, seu Raimundo, eu também acredito nisso, viu? Aí você tá acompanhando carona no, com o Lucas. Bottas. Vamos ver quem, como que tá lá, né? Os últimos colocados. Quem larga em último? Só toma spray mesmo? Vamos ver, vamos acompanhar. Olha isso pra quem larga por último, galera. Olha a visão. Que chuva, meus amigos! Olha isso. Toma spray pra todo lado. Olha isso. Vocês vão acompanhando o Verstappen. Tá atrás ali o Verstappen, depois vem o Stroll. Depois ali o Vettel. É, rapaziada, aí tá muito mal colocada. Nos últimos pelotões aí.
as McLarens. O Verstappen, não, e aí é o Leclerc. Tá lá atrás o Leclerc, hein? É muita chuva, meus amigos. E o primeiro colocado, como que tá? Vamos ver o primeiro colocado. Tá tranquilo. Ó, não pega muita chuva. Tá tranquilão o primeiro colocado. É, o Leandro vem administrando bem. Tá sendo uma corrida tranquila pra ele. É, a equipe já avisou no rádio pra ele ir pros boxes, viu? Colocar o pneu intermediário. Ah, é, seu Raimundo? O Raimundo aí nos avisando e o Leandro vai pros boxes. Será que foi uma boa, hein? Apesar que a chuva diminuiu, né? Ele vai ter mais velocidade. E vamos ver se os outros vão trocar os pneus também, né? Todo mundo passou. Até agora só o Leandro tá indo pros boxes. Ele se adiantou, hein? Vamos ver se foi uma boa estratégia. Coloca os pneus intermediário e vai embora. Ó, o Vettel também fez a mesma coisa com o Leandro, trocou o pneu para poder andar mais rápido. Só que nessa ele tá caindo de posição. Foi para 16º, hein? Será que foi uma boa? Se a galera não parar, isso vai causar problema pro Leandro, hein? Eu não sei não, essa equipe aí acho que tá atrapalhando o Leandro. Ninguém parou, a não ser ele e o Vettel. E ele era o primeiro colocado. Se ninguém parar, esse cobra tá lascado. Não vai conseguir ganhar essa corrida, hein? É uma preocupação agora, seu Raimundo. Uma preocupação muito grande. Vamos ver o que vai acontecer ao longo da corrida aí, hein? Leandro vai pra cima das Red Bulls. Já passou uma. Oh, escapou. Conseguiu segurar o carro. Tá arriscando tudo, Leandro. É, nesse momento tem que fazer isso mesmo. Porque se os caras não param, meu, esse cara tá lascado. Ah, vai o Leandro pra mais uma ultrapassagem. Deu um toque ali na Red Bull, mas conseguiu se manter. É, a tendência dele não dá mais, né? Porque com esse pneu aí, a chuva é favorável pro pneu intermediário. Ixi, ó o troco, ó o troco. Mas o Leandro conseguiu permanecer. Tá aí na 14ª posição.
É, dá pra ver que a chuva diminuiu bastante. Vamos torcer para que os outros parem também. Até agora ninguém foi pros boxes. Será que a equipe errou com o Leandro, hein? Será que atrapalhou a vida dele? Agora é uma corrida de total recuperação. A sorte dele é que ele tá com os pneus adequados e o carro é muito mais superior aos outros. É, ele tá tendo sorte nisso daí, porque a equipe ferrou ele, viu? Olha, quem deu essa ordem aí pra ele trocar os pneus devia ser punido. Ferrou o carro. E agora vai ter que ser na raça, seu Raimundo. Vai ter que ganhar na raça. E tome ultrapassagem pra todo lado. É uma Mercedes disfarçada de recipiente. Esse jogo eu vou falar, viu? Dá pra esperar tudo nesse jogo. É, complicou muito a vida do cabra, hein? A equipe aí ferrou com a vida dele. Todo mundo com pneu de chuva forte. E só o Leandro. E ali eu não sei se... E o Vettel, que trocou para pneu intermediário. Mas ninguém trocou. Olha o sufoco que o Leandro tá passando agora. Vai ter que correr atrás do prejuízo. Tome mais uma ultrapassagem. Vocês vão acompanhando aí o Leclerc. Nossa, que golpe o cara tomou, hein? Ninguém trocou o pneu. A sorte que o carro é superior. E, claro, tá com o pneu adequado, então o carro vai andar bem mais. Vamos ver que posição ele vai conseguir chegar aí. Vai ter que arriscar tudo, Leandro. Ninguém parou, galera. Ninguém parou. Vai, Leandro, se aproximando a mais um pelotão ali. Um carro ali abandonando a prova. Deixou pra brecar depois. Deixa eu ver se consigo ver quem tá à frente ali.
E já passou. E não é o Bottas, não. É o... que entrou no lugar do Hamilton. Fugiu o nome dele agora. É o Stroll. O Leandro passou o Stroll. Lembrei o nome do cidadão. O Raimundo hoje tá quieto, tá tranquilo. É, eu tô meio tenso aí com essa corrida aí. Eu não sei aqui se cabra vai conseguir não, hein? É, nesse momento o Leandro tá na quarta posição. Leandro é o quarto. Estamos na antepenúltima volta aí. Aliás, é, ele vai ter mais duas voltas aí pra conseguir chegar no, nos três da frente ali, que é os três primeiros. Que é o... o Lucas, o Bottas e o outro que tá atrás ali, eu não consegui ver. Pera aí, vamos ver. Nossa, é uma Haas que tá na frente ali, não. Acho que... é uma Haas que tá ali na frente. Gente, que corrida maluca. Uma Haas em terceiro. Impressionante. Lá vai o Leandro. Já passou dois de uma vez. Impressionante. Ó. Estão na última volta. Indo para a última volta. O Leandro tá agora em segundo colocado. Será que ele consegue passar o Lucas da equipe dele? Já foi para cima do Lucas. Já passou o Lucas ou não? Passou o Lucas. Leandro assume a ponta. É, o que ajuda o Leandro aí é o pneu, né? É verdade, seu Raimundo. O Lucas tentou ali se aproximar, mas não consegue, não. O pneu do Leandro é mais adequado, porque a chuva diminuiu. Se aumentasse a chuva, aí o Leandro tava lascado. A equipe ferrou o Leandro, mas ele conseguiu se recuperar. Foi um grande piloto nessa corrida. E vai pra vitória! Não perde mais! Ganha o Leandro! Você acha que ele conseguiu se manter afastado hoje? Bem, esse carro se aproveita muito das condições que tivemos hoje. É, galera, conseguimos ganhar! Impressionante! Impressionante, impressionante! Muito feliz com o desempenho e o resultado final de hoje, que mostrou um excelente... Caramba, eu não acredito que eu consegui ganhar essa corrida. Muito merecido. Não acredito. Ó! Oh? Os dois carros ali da Racing Point. Caramba. Ficou feliz. Tá bom, tá bom. Foi uma boa corrida. Eu achei que eu não ia ganhar. É isso aí, meus queridos. Muito obrigado por tudo. Mais uma corrida ganha no sacrifício. Mas olha, eu acho que a gente só conseguiu ganhar por causa dos pneus, viu? Porque querendo ou não, a gente tem um bom carro, claro. Os pneus intermediários, os outros estavam andando bem mais lento, porque a pista não estava tão molhada assim para usar um pneu, né, o famoso antigo, o pessoal chamava biscoito, né? Então era um pneu de chuva forte, sendo que a chuva estava mais fraca, então foi o que ajudou também. Mas olha, a equipe me prejudicou, hein? Por pouco eu não perco aí a primeira posição. Abração, galera! Tchau, tchau! Fico com Deus! Fui!